que você traz, tá certo? É uma observação, mas existe uma mudança no perfil desse idoso, tá certo? Existe uma é o dado que está até botando aqui no chat, que os dados estão à disposição, professor, para estudos, tá se, certo? Se ele quiser participar aí, ele fica à vontade, viu? Se ele quiser complementar. Prazer. Helder, liga a câmera. Ele está sem microfone. Ele está sem microfone, não é mentira. Porque ele articulação, inclusive, com relação às calçadas, né? Em João Pessoa, a gente teve um pequeno trecho onde as calçadas elas foram assim, equilibradas, né? Então, foi feito todo um trabalho naquela avenida Beira Rio. Então, boa parte dela ficou tudo padronizado, né? Foi. Entrou um acordo, tal, tal, tal. Se isso daí for levado para outros municípios, seria de grande valia, porque uma coisa você tem a história do transporte urbano disponibilizado para ele, o transporte público, com condições deles entrarem, saírem numa boa. Porque o de 60 anos hoje é um jovem ainda, né? Isso. É jovem, né? Eu estou nas portas, viu? Eu também. Então, mas de 70 anos em diante, a gente começa a ver que existe, decai alguma coisa, né? Decai a visão por uma série de questões da idade mesmo, né? Mas tem gente de 80 anos no meio da rua, tem gente de 90, e tem gente que não sai porque tem medo de não ter condições de andar, por conta das calçadas, né? Então, por exemplo, eu trabalho no Tribunal de Contas, né? Eu sou da Auditoria do Tribunal de Contas. Então, lá nós levantamos uma questão, por exemplo, das cidades do caminho do frio, né? Então, foi criado um programa para que os prefeitos, eles adotem e façam de acordo os seus planos piloto para que eles tenham uma urbanização mais bonita na cidade, né? E seria o primeiro, nosso primeiro piloto seria esse caminho do frio, né? E ainda está de forma embrionária. Então, do mesmo jeito que a gente criou isso para que, por exemplo, os prefeitos, eles façam, constituam seus planos diretores e sigam uma linha padronizada, bonita, para esse caminho do frio, isso se estenderia às demais regiões. Da mesma maneira, eu acredito que os órgãos deveriam ter, a cada atribuição deles próprios, programas desses níveis, por exemplo, para idoso, para crianças e adolescentes, porque a gente vê, por exemplo, Londres, Alemanha, as crianças, elas pegam o metrô com 5 anos de idade e os pais não têm o menor medo de que eles se percam, né? Então, daqui que a gente chega a esse nível de consciência, a gente vai ter que trabalhar muito esses programas de inclusão, né? Do idoso, da criança, da segurança no transporte, dos caminhos que fiquem bem claros para onde estão indo, né? Quanto tempo vai passar para que o ônibus chegue naquele trecho, né? Em São Paulo, a gente já tem. Por exemplo, você anda e tem assim, há tantos minutos o ônibus tal vai passar aqui. Então, você já sabe, já tem essa ideia, e isso já está sendo copiado de grandes centros, né? Por exemplo, a gente vai para qualquer lugar da Europa, a gente diz, não, o pessoal vai andar de carro. Não, ninguém anda de carro, a gente só anda de trem, de bonde e de ônibus, né? Isso daí por quê? Porque o sistema é muito bem feito e é exatamente para incluir toda a população, né? Perfeito. Quer tenha dinheiro, quer não tenha dinheiro, né? É isso. Perfeito. A gente, nós avançamos muito aqui em Campina Grande, eu acho, nesses últimos 6, 8 anos com a questão da mobilidade. Nós tivemos, o período da pandemia foi horrível, porque o sistema ônibus ele está praticamente falido. Tá certo? Então, nós temos um trabalho grandioso, é porque ele está sem microfone, eu digo que é porque ele é tímido, ele não gosta de falar, tá certo, professora? Mas existe um aplicativo aqui onde nós monitoramos muita coisa hoje, tá certo? Com relação ao idoso. E essas ações que a gente vem fazendo. Por exemplo, nós estamos com a revitalização das calçadas. Agora o prefeito está com um projeto grandioso, tá certo? De adequação de calçadas. Nós temos apoio ao passeio, à caminhada do idoso, os caminhantes pela manhã. Para você ter ideia, eu tenho uma equipe que amanhã de manhã vai para um determinado trecho aqui, que é um canal onde tem muitos caminhantes. E até hoje diminuiu muito caminhante, mas a gente não diminui lá, porque lá
quantidade do Alto Branco são de idosos com mais de 70 anos. Eldo estava botando aqui, nós temos aproximadamente 25 mil idosos cadastrados de 60 a 64 idosos. Nós temos aproximadamente 6 mil idosos, 7 mil pessoas, né, Eldo, cadastradas de 70 a 74 no sistema. Então, tudo isso é monitorado e é um tema grandioso que a gente tem que cada vez mais desenvolver, tá certo? Ações, desenvolver procedimentos para que a gente possa cada dia melhorar. Nós estamos lançando agora, professora, mais dois robôs. Um é o do assédio dentro do ônibus, tá certo? Nós estamos lançando, é outro robôzinho que estamos lançando. Essa questão do ônibus está com reconhecimento facial, nós estamos monitorando 24 horas. A gente tem conexão com todos os órgãos de justiça hoje. E isso a gente faz a mobilidade ser voltada para também a mobilidade com segurança. As pessoas falam muito da indústria de multa. Não existe indústria de multa, existe excesso de infratores, tá certo? Então, a partir disso, a gente trabalhou, hoje nós temos praticamente o nosso centro de Campina Grande, é um Big Brother, é todo ele monitorado. E o que nós, quando você monitora, a infração cai. Agora, aumenta o quê? A segurança para o comércio, a segurança para as pessoas. E com essa base, nessa segurança, nessa mobilidade de segurança, nós temos contribuído e muito para a justiça da nossa cidade. Para a justiça, não, para a segurança da nossa cidade. Ok, então, parece que estamos falando de alguma cidade da Europa, né? Parabéns, parabéns. Campina Grande é Campina Grande. Fico muito feliz, né, com seu trabalho. Vamos chamar aqui o nosso amigo jornalista, Julimar Silva. Chegou atrasado, né? Estava aqui na... Se vocês escutarem bem, tem um som aqui, tem um barulho. Tem uma cantora aqui num palco, aqui nesse momento, aqui no Outubro Rosa. Encerramento do Outubro Rosa. E aí, só lembrar que é uma ação da prefeitura aqui, né? Só um detalhe, o prefeito atual, ele estudou aí, Campina Grande. É o prefeito, o Fábio Gentil. E assim, você estava falando aí, eu estava observando aqui. Teve uma experiência que eu passei lá em Teresina, fiz um programa lá de... na Rede Meio Norte, chamado de MN Repórter. E eu entrevistei famílias, teve um dos temas, foi autismo. E aí, foi interessante que a mesma situação lá dos idosos que estão indo para o... não gostam de ficar em casa e ficam rodando no ônibus aí, uma criança autista, a mãe dessa criança disse o seguinte, quando ela sai, quando entra no ônibus, ela tem que se preparar para... as primeiras 2 horas ficar só com ele rodando no ônibus, porque ele passa tanto tempo dentro de casa que ele quer ficar rodando da cidade, andando de ônibus. E ela precisa estar preparada psicologicamente para acompanhar ele, para ficar com ele lá e tal, e depois aqui vão para o destino lá deles. Então, só pontuar isso. É muito interessante essa fala que você coloca aí da mobilidade, porque é como a Mitzi colocou aí, não basta você ofertar o serviço do transporte. Você tem que ofertar as condições para as pessoas estarem na cidade. É a praça com acessibilidade. E isso aí, eu tô vendo algumas coisas acontecendo aqui na cidade de Caxias, que está tornando a cidade um pouco mais atrativa do ponto de vista do turismo, né? Isso aí é bom para a cidade. Alguns parques estão sendo inaugurados... Isso aí, todas as praças, a maioria das praças grandes estão ganhando academia ao ar livre, com vários atrativos, para acolher também essas pessoas. E uma medida que foi colocada aqui é que algumas praças já têm instrutor de educação física para que no horário de pico ele fique lá orientando quem quiser. É bem, bem interessante essa medida. Agora, a minha pergunta é com relação a questão do planejamento. É fato que, inclusive aqui, eu observo que são poucas as secretarias assim, que levam as coisas de maneira técnica. Não são todas as secretarias. E aí eu pergunto, assim, isso também... eu acho que vem de uma cultura política
muito voltada para os 4 anos de mandato, né? Ou seja, você trabalha para se eleger de novo. Você não trabalha para pensando só na cidade. Fala no planejamento da cidade, na, como ela vai... como será a minha cidade daqui a 30, 40 anos? Dificilmente no Brasil a gente vê isso. E eu estou lendo aqui o... Porque eu estou comprometido para as próximas eleições em eleger um candidato, que ele está defendendo um projeto nacional de desenvolvimento. E aí eu coloco essa questão porque ele está dizendo que, pelo projeto nacional de desenvolvimento que quer implementar no Brasil, é possível daqui a 30 anos o Brasil estar uma Espanha, se todo mundo seguir o projeto, com metas de curto, médio e longo prazo. Isso aí eu vejo... que na política, eu queria até saber qual o seu posicionamento, já que foi prefeito, né, já que esteve na gestão, por que é tão difícil seguir um projeto na gestão pública, uma vez que a cidade a cidade vai sobreviver àqueles que vão passar, né? Ela, a cidade vai sobreviver, e há uma dificuldade de fazer a transição que eu nunca vi na vida, assim, algo parecido. A transição parece uma guerra. Se você pudesse queimar todos os documentos da gestão anterior para o outro não pegar nada, melhor ainda. E aí eu queria saber de você como a gente pode... Como é que o Brasil, já que você também é da gestão, como é que o Brasil está evoluindo nisso? Ou se não está evoluindo, como é que a gente está, né? Julimar, prazer você abordar a gente nessa noite também. Você dividiu aqui em vários pontos, você fala sobre autismo, tá certo? A gente tem um foco aqui todo voltado na superintendência para o autista, tá certo? Nós temos na cidade legislação própria em causa de gratuidade para o autismo e para o acompanhante, tá certo, aqui na cidade. Nós temos um prefeito que defende essa causa acima de tudo, e eu particularmente por ter um sobrinho autista que eu amo muito. Você toca mesmo no meu coração nessa hora, tá certo? Outra coisa que você falou foi sobre planejamento, tá certo? Sobre as cidades planejarem mais. Então, Julimar, professora Mitz, do Tribunal de Contas do Estado de... Do Tribunal de Contas do Estado, da Paraíba. Da Paraíba, você deve conhecer André Agra. Aí que Conheço demais. André Agra foi secretário de Planejamento aqui na cidade de Campina Grande, na gestão passada. Estava comigo, eu e André, na cidade de Campina Grande. E a gente sentou com o prefeito, o ex-prefeito, e a gente viu a necessidade de planejar essa cidade com planejamento a longo prazo. E a gente construiu o planejamento Campina 2035. Então, Campina Grande tem um planejamento para Campina 2035. Ela foi planejada até 2035 em todos os seus pontos. É tanto que nós aqui na superintendência, nós temos o plano de mobilidade. Foi o primeiro plano de mobilidade realizado no país, foi o de Campina Grande, que faz parte desse plano Campina 2035. Ninguém pode pensar mais gestão pública sem um planejamento a longo prazo. E o que é, Julimar, que esse planejamento 2035, ele é, como foi que conseguimos validar ele? Levando a Câmara Municipal e tornando lei, e para que todo e qualquer prefeito que se reeleja após a realização do plano, ele se comprometa a cumprir com o plano estabelecido 2035. Então, só se pode pensar em planejamento em cidade sustentável, em cidade inteligente, quando você foca no futuro. E todos os prefeitos, quando vão montar o seu plano de governo, eles têm que plantar em cima do planejamento Campina 2035. Então, isso foi uma solução para nós, que fazíamos parte da Secretaria de Planejamento e estávamos na gestão, da gente não deixar que ocorra esse cupim, que é quando você sai da gestão, o outro vem para destruir o que você fez. Quando você sai da gestão, queima os arquivos, tá certo? Dá trabalho até para você prestar conta no Tribunal de Contas, tá certo? Por quê? Porque aqui já aconteceu, em Campina Grande, de um gestor assumir e está sido deletado todo o material de gestão,
o todo patrimônio, que sou eu que pago, que é você que paga. Então, uma das soluções que nós encontramos foi a elaboração desse planejamento a longo prazo, que eu tive a honra de participar com o seu colega, professor Mendes, com o André Agra, tá certo? Que a ideia foi praticamente de um núcleo de pensadores que nós tínhamos no governo. E hoje temos, o prefeito Bruno hoje também concorda que a gente elaborar, da gente revalidar, nós já vamos agora reavaliar o projeto do Campina 2035, como também estamos fazendo. Plano diretor e o plano de mobilidade que nós já estamos começando a discutir. E isso levando para com a participação popular, porque não adianta mais também projeto e planejamento feito no gabinete do escritório de consultor, porque isso não existe mais. Nós não temos mais tempo para isso. Quando a gente fala nesse papo reto, nessa horizontalidade das coisas, quando o Kotler fala e fala bem em marketing 4.0, que nós temos que estar abertos para ouvir o outro, para dialogar e para construir o que a gente quer, a gente vê isso lá na minha Alcantil, que eu estou vendo que tem gente aqui dentro do chat, da palestra, e a gente já fazia isso em 97. A gente já fazia isso. Tem que ser participativo mesmo, tem que ser participativo, tem que escutar as classes formadas e tudo, né? Tem que ser. Isso. E quem demanda a cidade é o cidadão. Professora, eu tive a honra de conviver com Luciano Agra. E Luciano Agra me dava aula de urbanismo todo dia. Para primeiro você ser secretário dele, ele fazia. Luciano Agra, minha gente, é o ex-prefeito de João Pessoa, foi prefeito de João Pessoa por 2 anos, tá certo? Uma grande escola. Tá certo? Luciano, você ia ser secretário dele, ele fazia, vai ler meu pós-doutor, vai ver minha tese de pós-doutor, que foi o plano de mobilidade de João Pessoa. Tá certo? Então, a gente vai ver essas coisas. A gente tem que passar a ter esse perfil também. E nós temos hoje, Julimar, qualidade também na escolha dos gestores. Tá certo? Eu acho que estou vendo gestores hoje que estão debatendo coisas sérias, que estão comprometidos. Eu acho que isso mudou muito. Uhum. Isso vem beneficiar diretamente a população. Porque a cidade é da cidade, minha gente. Nós somos meros gestores, meros administradores que estamos aqui para fazer a coisa bem feita. Maravilha. Que, então, nós estamos aqui na 62ª edição de Bate-Papo na Sala de Gestão de Ideias, discutindo o tema posicionamento do líder, time de alta performance no mundo pós-moderno, com Carlos Dunga Júnior. Estamos agora